tamo aí, Speed 1050 agora, meio atrasado, Hayabusa esperando o radiador, Ronaldo colocou um gessão lá, rapaz do céu, esse gessão aqui, esse aqui vai dar muito o que falar ainda, esse cardan aqui, cara. Mano, bagulho tá... Só uma amostrinha pra vocês, como é que tá o cardan lá dentro. Ó. Nossa senhora, cara. Aquele jeito. E o pai fica com... O pai fica com já jogando desengripante, já deu umas batidinhas ali, já... Foda, né? Quantos mil tem essa moto, Ronaldo? 5 mil. 5 mil quilômetros, galera. É 19, nem é tão velho não, cara. Moto das novas, né? Vocês veem, né, galera? Tá empiçado, né? Tá empiçado o negócio ali. É isso aí. É, Speedzona aqui, eu comecei agora, do Bruno. Bom, tá bem feia a moto, cara, bem feia mesmo. Pelo jeito vai ser uma revisão braba. Suspensão tá vazando. É, a moto que não teve muito cuidado, já machucaram toda a suspensão. Aqui, ó, machucaram a porca. Filtro de ar KN, sem lubrificação. Olha que não adianta nada, galera. Olha a quantidade de pó que tem aqui dentro da caixa. Com certeza esse motor aspirou todo esse pó aqui, ó. Tá vendo? Por isso que eu falo pra você, ó. Cayenne sem lubrificação é uma porcaria, tá? Tem que ser usado do jeito certo. Aí, ó. Não segura a pó. Tá? Se tiver com a lubrificação dele certinho, com a manutenção em dia, é um filtro top. Mas sem lubrificação, não é só Cayenne não, né? Qualquer filtro esportivo sem lubrificação não resolve. Beleza? Então vamos tá iniciando agora a revisão. Vocês reparem, né, os problemas de pintura dos motores da Triumph, né? Isso aqui é corriqueiro acontecer. A tinta vai descascando tudo, tá vendo? Vou ligar um flash aqui pra vocês verem. Olha. O motor descasca tudo, né? Essa pintura aqui é uma pintura lamentável, né, véio? Vamos falar a verdade, né? Pintura mais xixelenta. Mas é isso aí. Vamos começar a revisão. Uma pintura do... Descascando tudo, ó. Impressionante, cara. Então é isso aí. Vamos começar a revisão dela. Vamos ver aqui vela. Vamos ver tudo. Vou dar uma checada geral na motoca. Com a direção vai ter que trocar. Tá com, não tá com uma folga, tá com um campeonato aí a folga. A caixa já. É, não tá com nem com jogo, né? A gente fala, não tá nem com jogo, tá com um campeonato. Então vamos, bora lá. Então é o seguinte, galera. F750, como eu comentei com você. Não sei se eu comentei, mas eu vou comentar de novo, né? Vai que eu não comentei, né? Melhor falar de novo, né, Dani? Então, é o seguinte, galera, essa moto aqui, ó, tem um problema crônico de radiador, tá? Descobri isso nessa moto. O que que aconteceu? Eu fiz revisão nessa moto, tal, ficou beleza, só que o cliente foi viajar com a motoca pra bem longe, não me lembro agora, acho que é Alagoas que ele foi. Foi longe, você se percebe pela sujeira da moto aí, porque eu deixei essa moto aqui extremamente limpa depois da revisão. E daí, cara, o radiador furou. Eu vou até mostrar pra vocês um videozinho que eu fiz ali, do fluido vazando. Aí eu levei lá pra arrumar o radiador. É, já me falaram que toda semana, como aqui em Curitiba de concessionária BMW, a BMW leva lá para eles, fazer esse serviço. Em todas F750. Então você que é proprietário de uma F750 aí, cara, se não aconteceu isso ainda, se você pegar umas estradas de terra, umas vibrações, uma hora ou outra vai acontecer, tá? Pelo histórico que eles me falaram, que toda semana tem lá entre 3, 4 radiador, então eu penso que isso aqui é um problema crônico da moto. Beleza? Então assim, que acontece? O radiador, simplesmente, ele começa a vazar aqui, ó, na primeira fileira aqui, primeira canaleta, por vibração. Talvez, com certeza, é um defeito de fabricação, né, do material, não aguenta. Então o que que eles fazem? Eles abrem a caixa aqui, né, e isola essa primeira fileira aqui. Então fica funcionando a partir da segunda. Refrigera um pouco menos? Cara, é imperceptível, tá? Então, mas eles me conversei lá com o pessoal, eles falaram que no começo eles pegavam, né? Ah, beleza, abriu um furinho aqui na canaleta, ah, vamos soldar. Eles soldavam aqui e abria aqui, soldava aqui e abria aqui. Então, a solução que eles deram era cancelar aqui a primeira fileira e a partir da segunda começar a refrigerar e daí disse que nunca mais deu problema. Então, foi isso que foi feito aqui, a gente vai seguir a recomendação de quem já fez o serviço, né? Como eles falaram que já fazem bastante, então... É, vamos acreditar aí que vai dar certo, beleza? E tem tudo para dar certo. Faz muito sentido o que eles falaram. Beleza? Então vamos montar aqui de novo. Deixar tudo certinho. Já era. Conheça nosso site. Sua oficina de confiança a um clique. Link na descrição. Tamo junto, galera. Então é isso, né, galera? Vamos começar mais uma semana. Se Deus quiser, não vão...
Não vamos, como é que fala, atrasar nada, né, Ronaldo? Porque semana passada aí, Deus olívio. Só BO, cara, Enigma aí. Essa senhora. Então, tô com essa moto aqui que era de semana passada já, mas ficou pra essa semana, porque a gente atrasou bastante. Não gosto de quando acontece isso, mas às vezes, né, não é uma ciência exata, né? Então, é isso. Então, essa Triumph 1050 aqui, vou estar fazendo uma revisão completa nela. A moto tá precisando bastante, tava comentando com o Bruno. A moto tá bem largada, cara. E até cogitou de não fazer e tal, deu uma desanimada, o valor ficou bem alto. Mas assim, a gente vai ter que trocar, tirar os vazamentos da tampa de válvula. Tá entrando óleo ali pro canal ali da vela. Vamos ter que trocar a tampa de radiador, fazer suspensão dianteira, caixa de direção, injeção, dar uma limpeza nela aqui que tá tudo carbonizado. A moto tá bem feia, trocar relação, tá bem zoada a relação também, trocar todas as pastilhas, então vocês já imaginem o custo dessa revisão. Sempre que eu falo, né, vai trocar pneu traseiro, ó, pneu traseiro tá no osso ali, ó, então é, realmente é um custo alto, né, quando junta pneu, relação, pastilha, sai de baixo que o valor é alto. Beleza, então vamos começar ela aqui. Já fiz as rodas. Já descobri até que a roda é. Falei pro Ronaldo, descobri que a roda é azul, porque a roda tá tão suja, velho. Nem parecia que era azul. Mas ó, já tá limpinha, cara. Lubrifiquei os rolamentos, tudo nos conformes. Ronaldo tá aqui com uma CBR 650F. Essa moto aqui tá com vazamento. É difícil essas motos aqui, por quê? Cara, ultimamente, né, Ronaldo, as bombas estão vindo tudo lacrada, né? Não dá pra trocar o reparo. Não dá pra trocar o selo, não dá pra fazer, não, perdão da palavra, aqui, bosta nenhuma, né? Ela não tem como sacar a ventoinha aqui, então... Não tem como sacar a hélice ali, então... É, ela tem um vazamento que vem aqui por trás, ó, da bomba. E a gente não sabe se é daquele furinho que eu já mostrei pra vocês no canal aí, né? Aquele furinho onde que... Que vaza ali quando estoura o selo da bomba d'água, né? Então pode ser por ali, ou pode ser até no retentor que tem aqui dentro, né? Que segura o óleo. Então aqui ele separa o óleo, né? E o fluido irradiador. Então pode ter caso também que acontece aqui. Mas aqui, como fica lá quando fica na moto, a gente não tem acesso para saber se está saindo do buraquinho. Tem moto que fica bem aparente o buraquinho e a gente consegue ver, né? Ou limpar e ver o vazamento. Como aqui ele fica no lugar ali na carcaça do motor que tampa. Infelizmente, coloca o o-ring aí, Ronaldo. Infelizmente o o-ring e esse orifício aí fica muito próximo. Então é difícil saber, porque ele escorre. Então é difícil saber se é do o-ring ou não. Então assim, vamos pelo mais fácil, né? Vamos trocar o o-ring primeiro, o Ronaldo já substituiu ele. E vamos ter que colocar o fluido radiador, vamos ter que ligar a moto, vamos ter que testar, vamos ter que fazer tudo. Mas não tem muito o que fazer antes da gente condenar a peça aqui, tá? Se caso tiver vazando aqui pelo orifício mesmo, aí Minotti dog não, né, Renato? Aí só trocando a bombinha. Né? É, só trocando a bombinha. Só trocando a bombinha. Aí se prepara também, aí sai de baixo que o custo é alto, né, Renato? Vamos deixar assim esse jargão aqui. Nossa. Sai de baixo que o custo é alto. É? Sai de baixo. Sai de baixo que o custo é alto. Vamos deixar esse jargão aqui. Quando a gente pegar um BO aí, um negócio que é caro, vou falar isso daí. Valeu, galera. Então vamos começar a semana. Tem muita moto pra chegar ainda, não chegou. Vamos ter S1000, XR. Hayabusa tá pronta. Tem Boulevard 800 já que tá ali. Trifezinha ali, já troquei pastilha. Já estamos nos conformes aí. Valeu. Isso aí, galera, suspensão da Tiger 1050, devidamente limpa, protegida para não riscar ali as porquinhas, né? Então é isso aí, ó. O brilho, tá? Foi polido aqui também, as duas bengalas, vocês viram que tava com bastante risco. A gente vai usar retentor Kawasaki, dá certo nela, tá? Quem quiser saber do código aí, ó. É isso. Então é isso aí, galera, ó, Tiger Zona 1050, suspensão no lugar, já feita, polimento, né, fluido de suspensão 100% sintético, judiação que já na manutenção anterior já deram uma riscadinha, inclusive o lado que tava vazando era o lado que tava com o retentor paralelo.
Então por isso que eu falo, retentor paralelo não dá certo, viu, galera? Não tem durabilidade. Então é isso aí, vamos trocar a pastilha dela todas, né? Já fiz a limpeza aqui dos êmbolos aqui, tá tudo bem limpinho, tá? É importante fazer isso para que você não jogue sujeira lá para dentro, né? Da pinça, isso vai evitar que você tenha desgaste prematuro das pastilhas e você vai garantir aí o funcionamento correto, né? Do êmbolo indo e voltando como tem que ser, beleza? Então tá aí, vamos continuar. Então é o seguinte, galera, voltamos aí, ó. O Ronaldo tá lá na XR agora, começou esse mil do Claudião. Olha lá. E é isso aí. Então eu tô aqui na luta, né, cara? Já montei as duas rodas, troquei relação, limpei caixa de pinhão. No esquema, troquei pastilha. Então, tô fazendo essa parte aqui agora do vazamento, né? Falei pra vocês, tava, ó, dá pra reparar aqui onde que tava vazando aqui, ó. Tá vendo que as duas cavidades aqui, ó, estão bem bonitinhas. Essa aqui tá com... Vamos ligar o flash aqui, ó. Entendeu? Aqui tava vazando bastante óleo. Molhando bastante a cabeça da vela. Ó lá, também tá. Aqui, apesar de tá limpo, ó lá como é que tá lá no fundo, ó. Então é isso aí. Eu já comprei, chegou as juntas aqui. Olha a sujeira que tá esse motor, cara. Tava fazendo a checagem aqui das palhetas, da válvula pé. Ó, as juntinhas aqui, essas aqui que vai aqui, ó. Então elas vão aqui, ó, tá? Cara, isso aqui vocês não tem noção como tá seco. Tá bem ressecado, cara. Então por isso que dá vazamento. Vamos trocar também essa junta aqui, logicamente, na lateral. As três. E também essas daqui que são umas arruelas também de vedação, né? Que vai aqui dos parafusos que fixam a tampa, tá? Então já tá tudo aqui, ó, o kit. Beleza? Todas as três e mais as seis arruelas aqui. Tudo original, tá, galera? Nada de silicone, nada de gambiarra. E é assim que funciona. Beleza? Vamos dar uma limpada em tudo. Descontaminar tudo aí. Vai ficar tudo bonitinho depois que a gente montar. Então é isso, né, galera? Vamos lá. Já tá limpa a peça, bem bonita. Tem um tratinho nela. Um carinho. Olha aí. Que coisa bonita, né? Limpei também aqui as tampinhas das palhetinhas. Descarbonizei as palhetas. Agora vamos estar substituindo todas as juntas aqui da tampa de válvula e acabar com esse vazamento. E aí, pecinha no brilho, naquele padrão, os bicos já testados, sensorzinho também aqui, o mapa já tá limpo. É isso aí, rapaziada. É nesse pique. Como diz o Ronaldo, né? É nesse pique. O Ronaldo hoje tá trabalhando com a camiseta da Hershey's. Patrocinado. Você gosta dessa moto aí, Ronaldo? Essa moto é boa? Essa moto é boa, é. Tem uns clientes que ligam pra nós e falam: essa moto é boa. Ai, ai, ai. Então tá aí, galera, S1000XR. Vai ser bem basicona a moto do Claudião, com exceção ali da caixa de direção, que ele quis fazer uma preventiva, né? A moto tá com mais de 30 mil quilômetros. Acho que 30 mil quilômetros agora. 30 mil, Ronaldo? 30 mil. 30 mil agora. 30 mil. Uma novinha ainda, né? Aí só fizemos caixa de direção, Ronaldo, só foi fazer caixa de direção dela. É revisão básica, né? Troca de fluidos aí, reaperto geral, né? Dá aquela geralzinha na motoca pra manter o padrão mesmo. Beleza, galera? Então tá aí, eu tô aqui na saga. Aí, ó, como é que ficou bonito, né? Ó. Nossa. Já é outro padrão, né, galera? Agora vou montar a injeção aqui na moto. Eu vou ver a parte do radiador ali agora, fazer uma limpezinha, tudo. Fluido e freio. É isso aí, estamos nas partes finais, graças a Deus. Terceiro dia de revisão. Vocês vão achando que é pôr a moto de manhã e já terminar de tarde? A revisão aqui são pegadas, velho. E aí, galera, vamos ali mostrar o Ronaldo. Fez uma emenda de corrente ali, vamos ver se ficou boa essa emendinha que ele fez. Mostra aí, Ronaldo, a emendinha que você fez. Você fez com o que essa emenda aí, Ronaldo? Acho que eu peguei um furadeiro de impacto.
então. Meu Deus, bom, cara. Top que ficou, né? Top. A emenda. O Ronaldo tava verificando. Não foi ele que fez, não, galera. Ai, ai, ai. Rapaz, eu vou falar uma coisa pra você, Ronaldo. Como é que o cara que né, teoricamente mexe numa moto dessa aí não tem uma ferramenta pra remanchar a corrente, velho? Mano. Vá. Não, eu fico mais indignado, sabe qual é o problema? O cara vê que faz um troço desse e ele deixa ainda, tá ligado? Tipo. Meu Deus, cara. Você vê que, ó, não tem material nenhum praticamente segurando a trava ali, velho. Tipo. Meu Deus, cara. Nitidamente ele colocou, a mesma coisa que inventar a corrente, sabe quando você tá andando de bicicleta assim, que arrebenta a corrente, você acha um prego assim? Nossa senhora, não, o cara não é capaz de ter uma ferramenta pra fazer o serviço numa moto, uma moto dessa aí ainda, né? Pouco torque, pouca potência, né, cara? Você é louco, essa moto é um canhão, cara. Ó, o Ronaldo limpou aqui, galera, a caixa de pinhão tava imunda, o Ronaldo deu um grau aqui, ó. Pra ficar no padrão. Então a gente sempre na revisão a gente verifica, né? Aperto de porca, esse tipo de coisa aí, ó. E é isso que a gente pegou aí agora, né? Emenda de corrente, a gente dá uma olhada, o estado da relação e tal. Até a gente, o Ronaldo lavou a corrente tava imunda. Então, por isso que é importante a gente limpar as coisas bem, né? Pra gente poder ver com clareza esses detalhezinhos que fazem a diferença, né? No caso aqui é um detalhezão, né? Pô, uma emenda de corrente, né, mano? Não dá pra brincar com isso daí. Então vamos estar substituindo essa emenda aí. A corrente tá boa ainda, né, Ronaldo? Não, o kit é novo. Kit é novo. Só que foi feito daquele jeito. Então é isso aí, galera. Vamos trocar essa emenda da corrente aí, fazer um remanche bem bonito. E é isso. Então é isso aí, galera. Ó, reservatório bem limpinho, tá? Ronaldo, se não limpar o reservatório é a mesma coisa que tomar banho e não trocar cueca. Cagar e não limpar a bunda. Trocar óleo sem trocar o filtro, né? É a mesma coisa. Então é isso aí, galera. Fala o que vocês quiserem, mas tem que limpar o reservatório de expansão, tá? Porque se não todas... Se vocês vissem a quantidade de sujeira que saiu lá de dentro. Cheio de molho no intercap aqui de um dia pro outro. Enchi de pedra dentro, chacoalhei bastante. Cara, saía marrom a água. Tá? Então, senão vai sujar tudo o sistema de arrefecimento da moto, beleza? Então tá aí, ó. Bora.